dear students, welcome back to another video class. How are you doing, guys? I hope you are so good. I'm good. And you? Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Espero que vocês estejam gostado da nossa videoaula passada, tá? Espero ter tirado as dúvidas de vocês e alguns assuntos da nossa unidade, ok? E sem perder muito tempo, nós vamos responder as atividades enviadas para casa na nossa plataforma, tá bom? Nós vamos começar. Gostaria que vocês abrissem o livro de vocês na page 147. Abrindo o livrozinho de vocês na página 47, nós vamos falar sobre... Vejam lá, na question 5, vamos apresentar a question 5. Nós vamos trabalhar sobre... Read the text about important invention or invention. Vamos trabalhar sobre com invenções. O que, que vocês acham que essas inventions têm trazido para a gente, para facilitar a nossa vida, facilitar a nossa comunicação? O que, que vocês acham? What's your opinions about that? Then match, then... to the picture. Em seguida, vocês irão marcar, irão ligar, combinar de acordo com cada definição apresentada na sequência, ok? Let's go! Primeira definição, ok? Fiquem bem atentos na primeira definição. This invention, eu vou traduzir algumas coisas, vou tentar traduzir tudo, as definições também das palavras destacadas, eu deixei bem a par para vocês ficarem atentos no que nós vamos trabalhar. This invention, which was developed by Samuel Moore. Essa invenção que foi desenvolvida por ele, Samuel Moore. And others invention in the 1830 and 1840 was the first form of the long-distance communication. Ou seja, o que está falando que Samuel, ele foi um dos inventores a... inventar uma das primeiras formas de comunicação a longa distância. The invention of this device allowed people to transmit message across continent and ocean almost instantly. Ou seja, essa invenção desse dispositivo permitiu que as pessoas transmitissem mensagens através dos continentes e dos oceanos de forma bem instantânea, ou seja, de forma bem rápida. E também ele afirma que with widespread social and economic impact. Então, o que foi que isso causou? Começou a difundir, ficou muito difundido a sociedade e o impacto econômico, ok? Essa foi a nossa primeira definição apresentada. Na nossa segunda definição, na letra B, eu tenho very hot day are more bearable. O que, que é more bearable, teacher? Alguma coisa mais suportável, alguma coisa que nós conseguimos suportar. Quer dizer, more bearable. Thanks to this invention. O agradecimento ou agradece por essa invenção. Embora there were other machines that tried to cool objects that rooms. Ou seja, embora existam outras máquinas que tentem fazer esse objeto bem legal nos cômodos. The first modern electrical until was created by William Kerr. Ou seja, a primeira eletricidade moderna, ou seja, foi criada pelo William Carroll. O que, que ele quer dizer? Ele está citando aí uma das máquinas elétricas que foram criadas pelo William Carroll em New York City em 1902. The next one, guys. Próximo, pessoal. O que, que eu tenho aqui? This medication was discovered in 1928 by Scott scientist Alexander Fleming. Ou seja, esse tipo de medicação descoberto pelo Scott, o cientista Alexander. It's introduced
in the 1940, introduzida em 1940, which become the era of antibiotics is considered one of the greatest advances in the therapy medicine. Ou seja, que começou na era dos antibióticos e também considerado um dos melhores avanços para a medicina terapêutica. Letter D. This invention is used to secure. Secure, que é essa invenção, ela é usada para secure multiple objects, para a segurança dos objetos múltiplos, together or hang the items. Hang. You put your clothes and hang. Pendurar. Ou seja, hang no sentido de pendurar alguma coisa, não é? Specifically on a wall, especificamente nas paredes. The earliest known use of this metal fastener dates back to ancient Egypt. Ou seja, quando ele fala que os mais antigos já sabiam usar esse tipo de metal, ele especificou que era um metal o quê? Prendedor, ou seja, no sentido de prender alguma coisa. Prendedor. About 3400, aproximadamente 3400 anos BC, before Christ, antes de Cristo. It's very simple tool. É uma ferramenta bem simples, como ele havia mencionado. It's really useful e também muito usada. Então, gente, as ferramentas apresentadas ou as inventions que eu comentei, expliquei, mencionei nos enunciados são essas ferramentas. A primeira é o air conditioning, a segunda é o nail, a terceira é o penicillin e a quarta é o telegraph. Então, de acordo com as definições, o que que vocês acham? Qual definição será adequada para as definições lidas? A primeira, que é o air condition, ela melhor encaixa na letra B. Letra B. A segunda, que é o nail, que eu falei, ó, hang, pendura e bate na parede, ela melhor encaixa na letra D, que foi a última que eu tenho dado o exemplo de pendurar, se encaixar, usado pelos antigos 3400 before Christ, antes de Cristo. A terceira, que é o penicillin, que é a seringa, não é? Os medicamentos usados, que foi aquele avanço da terapia, letra C. E o último é o telegraph, que é a letra A. Então, as definições para as novas invenções foram B, C, D, D, C, and letra E. Ok? Let's go ahead. Próxima. Read below some people's opinions about the most important invention. Nós vamos aqui ler algumas opiniões de pessoas sobre as mais importantes invenções. Onde diz: What's your favorite invention? Qual é a sua invenção favorita? Na sua opinião, me diga qual é a sua invenção favorita. O que que você acha? Me diga um pouco sobre as suas inventions. Então, dando continuidade na primeira invention. Emma, 16, Sandra, 24. As pessoas, né? A Emma começa: For me, that the best invention ever is the book. I loved reading. A Emma diz que a melhor invenção feita até agora foi o livro. Ela ama ler. A Sandra já tem outra opinião. The internet is the most important technological invention. Invention, in my opinion, it saved me from boredom. Ou seja, na opinião da Sandra, diz que a invenção mais tecnológica inventada foi a internet, na opinião dela, e também salva ela a sair do tédio. Ela está entediada, ela usa a internet. Carl, 17. Mike, 60. O Carl diz: I'm a big fan of music and concert. Eu sou fã de música e de concerto. So, I think the microphone is my favorite invention.
Já o Carl, ele achou muito fantástico a invenção do microfone. Realmente, concordo, uma invenção muito boa. Without it, it wouldn't be difficult to listen to our favorite pop star. Sem o microfone, nós não poderíamos, nós teríamos dificuldade de escutar os nossos pop stars favoritos. Concordo plenamente com ele também. Acho que uma das invenções melhores que já inventaram foi o celular, cell phone, internet e o microphone. In my opinion, Mike 16. In my opinion, the best things ever invented in telephone. Now, would we talk to people with it, without? Ou seja, o Mike disse que a melhor invenção inventada para ele até agora foi o telefone. Agora ele pode falar com as pessoas sem... Agora ele diz, agora, would we talk to people invited without it? Agora nós podemos falar com as pessoas sem elas estarem presentes, apenas pela ligação. The next one, Paul. Paul diz, my favorite technology invent is definitely the microwave over. It's made my life so much easier. Ou simple. Ou seja, o Mike já falou que a melhor invenção tecnológica feita definitivamente foi o micro-ondas. Porque faz a vida dele se tornar cada vez mais simples. Ou seja, o Mike deve ter uma vida na correria e o microfone facilita a sua vida. E a last one, não tem nome. Então, my favorite invention is the TV. It allows us to see the world without leave home. And watch TV is my favorite hobby. I love it. Ou seja, ela diz que a invenção favorita dela é a TV. É tão fácil seguir todos ao redor do mundo sem sair de casa. E assistir TV é o meu hobby favorito. Eu amo. Então cada um tem sua opinião sobre suas invenções favoritas. And you, tell me, what's your favorite invention? Yes, então citei todos eles, agora eu quero que vocês write the name of each definition or each person that described what invention is their favorite. Agora vocês irão colocar os nomes das pessoas onde descreveram cada invenções e o que eles gostavam ou as invenções que eles achavam melhor. Now, write the name of the people under the invention they mentioned. Ou seja, irão escrever os nomes das pessoas que disseram um pouco das invenções. Number one, microphone. Eu acho que eu lembro, foi o Carl. Deixa eu ver. Yes, Carl mentioned the microphone with one of the best inventions because they like to listen his pop stars. Number two, telephone, Mike. Mike told us that the best invention was the telephone because he can talk to people without it. Ou seja, eles podem falar com as pessoas sem estar um conectado com a outra. Book, Emma. Emma told us that book is one of the invention ever because I love to read it. Ela disse que o book é uma das invenções ainda já existentes porque ela ama ler. For Sandra, ela gosta da internet, porque ela fica, a internet deixa ela sem a, como é que eu posso dizer para vocês, tira ela do tédio, a internet tira a Sandra do tédio, então, se a internet tira a Sandra do tédio, ela falou que é uma das melhores inventions que ela já inventadas. Próxima é o... Paul. O Paul disse que o microwave é sua melhor invenção porque o Paul, ele tem uma vida bem mais fácil, porque acredito eu que a comida dele sai bem mais rápido. E a última é o Caroline. Caroline, it's a hobby of her watch television. She loves watch TV and she knows all of the world without living at her home. Ok. Have a nice study for this time, student. I hope you enjoy this class too.
And see you in the next video. Don't forget to do your practice and write everything or write your comment below this video. Ok? Bye bye. See you in the next video. Pessoal, não esqueça de comentar. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. E sempre interajam com os comentários. Vai ajudar demais o nosso canal do YouTube da escola. Bye bye. See you.